Vai direto. Tenta o levantamento. Bola fica viva. Olha o gol saindo. Gol! Neto traz a perna canhota, pode vir o tiro cruzado. Gol do Jaraguá! Vem a Xuxa. Vence embora o Brasília. Mais uma bola por dentro para bater Arthur. Gol do Brasília! Vamos ver esse chute. Olha o Bruninho, Jacaré no rebote, Jacaré de novo. Mais uma por dentro, Jacaré espetacular. Bruninho vai pôr em jogo. Juan, Bruninho. Gol do Jaraguá. Ele faz a bola chegar no Bruninho. Bruninho carrega pela linha de fundo. O Neto faz a inversão de jogo, boa bola, Pirulito, bela finta do Pirulito, que golaço! Gol do Jaraguá! Olha lá, não tira a odd não, que eu já vou, volta a odd que eu vou falar dela, só ó, o Neto chegando! Gol do Jaraguá! Pesque pisou pra receber atrás! Gol do Jaraguá! Ou se são os primeiros contra os últimos. É, ó, chegando de novo. Gol do Jaraguá! Olha o Brasília chegando. Boa defesa do Thiago. A bola sobra, Xuxa agora sem goleiro. Gol do Brasília! Tá ali pressionando, ganhou, hein? Só rolar. Neto rolou, derrubado, é pênalti! Tá, partiu Eka, correu, bateu! Gol do Jaraguá! Tem 20 de saldo. Olha a batida! É! Gol do Jaraguá! Duas equipes... Olha o Romarinho!